Olá, crianças! Tudo bem? Tudo jóia com vocês? Legal! Hoje o professor vai mostrar os instrumentos que o professor usou para contar a história da aula passada da Eduardo. Vocês lembram? Eduardo que passou na floresta? Hoje o professor vai mostrar rapidinho os instrumentos, tá, que o professor usou. Alguns são instrumentos musicais e outros são instrumentos de efeitos sonoros, tá, pra gente contar as histórias. Tá legal? Então olha só, o primeiro instrumento que o professor usou. Este aqui, vocês lembram que som fazia esse instrumento? Esse aqui é um instrumento de efeito sonoro, não é um instrumento musical. Olha só, é o som do vento, ó. Então o professor usou na história o som do vento, ó. É uma mangueira, né, de construção, né? Mais ou menos o tamanho de um braço, ó. E a gente é só rodar, que vai sair o som do vento, né? Esse é um instrumento, ó, de efeito sonoro. Legal? Outro instrumento de efeito sonoro que o professor usou foi o som da natureza, ó. Não é um som bonito, né? Esse aqui o professor fez de bambu, ó, bambu furadinho, vários bambus. O professor amarrou aqui numa cuia de chimarrão, uma metade. A gente pode amarrar em qualquer lugar. O professor que confeccionou também, ó, instrumentos de efeito sonoro que a gente usou na historinha. Vocês lembram da história do Eduardo? É da natureza. Este daqui é um instrumento musical, tá? Ó. É o reco-reco. É, o professor imitou os bichinhos, né? Ó. O professor imitou o sapo, né? E mais os bichinhos. Então esse é o reco-reco. Esse o professor fez. Só que esse dá pra comprar em loja de música também. Tem de madeira, tem de ferro. É um instrumento reco-reco é o nome. O professor usou para fazer a história da Eduarda. Este aqui também é um instrumento musical, ó. Que fez o relógio, né? Vocês lembram, ó? Tic-tac. É, esse é o agogô, esse instrumento aqui. Ele é uma maior, o outro é menor, então muda o som, ó. Dois sons diferentes, um som mais grave e o som mais agudo. Legal, né? É o agogô. Esse aqui não vende para comprar em lojas musicais, instrumentos musicais esse aqui. Este daqui, que som que fez esse? O senhor usou na história? Foi o som do rio, né? O som do rio, o som da cachoeira, né? Ó. Esse é legal, é só tampinhas, ó, de refrigerante. Ó, tampinhas de refrigerante. E esse o professor vai pedir para vocês para já ir guardando essas tampinhas, tá? Pra gente fazer um instrumento desse, que é o mais fácil pra gente fazer, ó. Um instrumento de efeito sonoro também. Então vocês vão guardando as tampinhas. Vai ter uma aula que a gente vai, o professor vai mostrar como fazer esse instrumento aqui. Não é difícil, tá? Beleza? Vão guardando as tampinhas pra gente fazer uma próxima aula, né? Deixa eu ver outro. Ah, temos o trovão. Você fez aqui o trovão. É. Este daqui, o som do trovão, é só mexer. E o que é isso aqui? Isto daqui é um raio-x. É. Quando a gente vai no médico tirar uma foto do osso, é isso aqui, ó. É um raio-x que dá o som do trovão. É um efeito sonoro que o professor também criou, né? Para poder contar a história para vocês. São alguns instrumentos. Aqui a gente tem um que dá o som da chuva também, vocês lembram? Ó. Esse também é bem legal, olha o som da chuva. Esse aqui é o pau de chuva que a gente chama. É um instrumento bem legal também, né? Esse aqui é um pouco mais difícil para fazer, mas pode ser que a gente faça em alguma aula, né? Ó, pau de chuva, tá? Que é um cano aqui de papelão, tem milho de pipoca dentro. E tem um monte de pauzinho assim, ó.
A gente bota os pauzinhos, põe o milho de pipoca dentro, faz o pão da chuva, né? Ó. É o pau de chuva. Bem, esses foram os instrumentos que o professor usou na história da Eduarda. Lembra da aula passada? Então, já que a gente conheceu todos esses instrumentos agora, o que o professor vai propor? Pra gente pegar, tentar lembrar da história, né? E pensar qual é o instrumento que a gente mais gostou. Ah, professor, eu gostei mais do pau de chuva. Ah, eu gostei mais do reco-reco. Ah, eu gostei mais do agogô. Então a gente vai pensar um que a gente gostou mais e desenhar numa folha. Fazer um desenho bem bonito, bem colorido. Tá? Desenhar numa folha o instrumento que a gente gostou mais. Em umas próximas aulas a gente vai estar confeccionando algum instrumento desse. Legal? Bacana? Então aqui são alguns instrumentos de efeitos sonoros que o professor usou na história, para vocês conhecerem, tá legal? Então, até mais. O professor vai. E semana que vem o professor tá de volta, tá? Com mais uma aula para vocês, tá legal? Então beijo, tchau para vocês. Beijo, tchau.